Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim ensinar para vocês esse sapatinho. Ele é em velcro. Vai facilitar na hora de calçar. Eu decorei com essas mini florzinhas e com pérolas, mas vocês podem decorar ele da forma que vocês quiserem. Esse sapatinho é na solinha de 10 centímetros, 74 pontos. Eu vou deixar para vocês a aula dessa solinha na descrição do vídeo. É um sapatinho simples, bem rápido para confeccionar e ele fica muito bonitinho. O fio que eu trabalhei o sapatinho foi a Bela, a Tex 370 e essa cor é a cor 13,52. Vocês podem trabalhar esse sapatinho com a tex de 378 também. Agora, se for trabalhar uma tex menor, precisa fazer algumas alterações na receita, tá bom? Vamos utilizar a agulha 2 milímetro e a agulha 1,75. Tesoura, a cola de silicone, no momento eu estou utilizando essa marca. A cola jeans para a gente colar o velcro. Fita métrica. Agulha de costura para a gente fazer os acabamentos. As florzinhas, pessoal, eu compro aqui na minha cidade mesmo e a gente compra ela assim por metro. O velcro e as pérolas para fazer a decoração também do sapatinho. Eu vou só medir aqui para vocês o tamanho que eu cortei aqui o velcro, tá? Mas aí vocês podem cortar do tamanho que vocês quiserem, ó. Boa aula para vocês. Eu já preparei a minha solinha antes. Passei cola de silicone, fiz a união bem certinha e esperei secar por alguns minutinhos. Agora a gente vai trabalhar a união. Vamos iniciar aqui com um nó inicial. Não tem lugar certo, tá, pessoal? A grande maioria, eu começo aqui na lateral mesmo. E a gente vai fazer aqui uma união simples mesmo. A gente vai introduzir a nossa agulha pegando aqui as duas laçadinhas da solinha de cima e as duas laçadinhas da solinha de baixo. Aqui no canal tem outras formas de unir solinha. Você pode também unir de outra forma. E aí, o nozinho, a gente tenta deixar ele aqui dentro, tá? Pra depois facilitar na hora do arremate. E aqui é só a gente trabalhar pontos baixíssimos. Eu vou trabalhar aqui os meus pontos baixíssimos, e aí, quando eu chegar aqui, eu volto para a gente trabalhar aqui o fechamento juntos. Antes, eu só vou passar esse fio no mesmo pontinho, tá? Que a gente iniciou aqui, a gente vai passar esse fio pra cá. Eu vou trabalhar aqui minha carreira de ponto baixíssimo e volto. Tô chegando aqui no final. Aqui onde a gente iniciou, a gente não vai trabalhar. Vou cortar o meu fio aqui, vou deixar um pedacinho maior. Puxar. Vamos formar aqui a argolinha. Ver se eu consigo passar aqui o fio. Se eu não conseguir, eu dou pausa no vídeo.
Formou a argolinha, a gente vai vir aqui na parte aqui de baixo. Vamos levar a agulha um pouquinho aqui pra frente. Prontinho, a nossa união tá prontinha. Agora, a gente vai começar a subir aqui o nosso sapatinho. Eu vou vir aqui, mais ou menos aqui no meio, a gente vai trabalhar só na argolinha de dentro, tá? Ó, na argolinha de dentro. Eu não vou fazer nó inicial não, tá? Fiz uma correntinha. Que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui nesse ponto com um ponto baixo e uma correntinha. Fica dessa forma. E aqui a gente vai trabalhar uma carreira em pontos altos. Trabalhando só as laçadinhas de dentro por toda a carreira aqui. Esse sapatinho, pessoal, é interessante a gente não apertar o ponto, tá? Pra ele ficar bem elástico. Por esse motivo que eu estou trabalhando com a agulha de 2 milímetros. Agora, se o seu ponto é muito folgado, aí você pode trabalhar com a agulha 1.75 mesmo. Com o passar do tempo, a gente vai conhecendo o nosso ponto, né? Eu vou trabalhar aqui toda a carreira em pontos altos. E quando eu chegar aqui, eu volto. Pessoal, eu já tinha trabalhado aqui minha carreira e eu percebi que eu pulei esse pontinho aqui. Então, eu desmanchei e voltei aqui pra trabalhar de novo, ó. A gente trabalhou a carreira de ponto alto, a gente vai vir aqui nessa laçadinha e vai trabalhar aqui um ponto baixíssimo. Agora, a gente vai vir aqui, ó, nesse pontinho e a gente vai abraçar ele aqui por cima, assim, ó. Faz uma correntinha. Esse pontinho aqui que eu esqueci de trabalhar, ele fica bem aqui, coladinho. Peraí que aqui ficou um fio pra trás. Por baixo, puxou, e ele continua aqui ainda. Esse tá teimoso, aí. Agora, a gente vai pegar aqui por cima. Agora, a gente vai pegar aqui por trás. Por cima. E a gente vai trabalhar assim em ponto relevo. Pega por baixo do ponto. E por cima do ponto, por toda a carreira, tá, pessoal? Então, aqui, se a gente iniciou aqui pegando por cima, a gente tem que finalizar esse ponto aqui pegando por baixo, tá? Por isso que é importante a contagem aqui ser número par. Eu vou fazer o meu e volto. Agora, deu certinho. Trabalhei aqui por cima. E esse último pontinho aqui eu vou trabalhar por baixo. Depois aqui da correntinha, eu vou trabalhar um ponto baixíssimo. Eu sempre alongo assim um pouquinho, tá? Aonde a gente trabalhou por cima, a gente vai continuar trabalhando por cima. E aonde a gente trabalhou por baixo, a gente vai trabalhar por baixo. A gente vai trabalhar, pessoal, por 5 carreiras, tá? Desse mesmo jeito. Eu vou voltar em todo final de carreira. Para não confundir vocês.
Tô chegando aqui novamente no final. Esse aqui é por baixo para finalizar a carreira. A gente vai vir aqui, ó, logo após a correntinha, ponto baixíssimo. Alongo um pouquinho. A gente já vai trabalhar aqui, pessoal, a nossa quarta carreira, tá? Uma correntinha. Por cima. Por baixo. Por cima. Vou continuar aqui minha carreira. E aí, aqui no final, eu volto novamente. Nosso último pontinho aqui. Prende com ponto baixíssimo. E agora, a gente vai trabalhar aqui a nossa última carreira antes da diminuição, tá? Então, vai ser um total aqui de 5. Prontinho. Cheguei aqui no meu último pontinho. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Aqui, pessoal, eu vim aqui, achei o meio do meu sapatinho. E aí, eu marquei 12 pontos pra cá e 12 pontos pra cá, tá? Vai ser onde a gente vai trabalhar aqui as nossas diminuições. Uma correntinha. E a gente vai trabalhar assim até a gente chegar um ponto antes da marcação. Eu vou trabalhar aqui e quando eu chegar lá, aí eu volto. Ainda vou trabalhar aqui esse pontinho aqui em relevo. E agora, cheguei aqui na marcação. Vou começar a trabalhar as diminuições. Por baixo, como se fosse fazer o ponto alto, mas a gente vai deixar as duas laçadinhas. E vamos pegar aqui por cima. Ficou as três laçadinhas? A gente puxa tudo de uma vez. Vamos fazer aqui a próxima diminuição. A mesma coisa, tá? Por baixo, deixa as duas laçadinhas. Ficou as três laçadinhas? Vamos puxar tudo de uma vez. A gente vai fazer assim, pessoal, um total de 12 vezes, tá? Por baixo. De novo aqui, por baixo e por cima. Por baixo. Eu vou finalizar aqui essas diminuições aqui junto com vocês. Aí depois o restante da carreira eu trabalho fora do vídeo. Como eu já fiz a marcação ali, eu não vou nem contar.
Prontinho, vamos trabalhar aqui a nossa última diminuição. Por baixo e aqui por cima. Agora, a gente volta a trabalhar aqui. Os pontos normalmente, tá? Aonde é por baixo, a gente trabalha por baixo. Onde é por cima, a gente trabalha por cima. Eu vou trabalhar aqui, quando eu chegar lá no final da carreira, aí eu volto, tá? Esse fio aqui, pessoal, eu vou só passar ele aqui pra identificar aqui onde tá a diminuição, tá? Dos dois lados, vou passar desse lado aqui e do outro. Porque a gente ainda vai trabalhar mais uma carreira de diminuição. Só para ficar mais fácil a visualização na próxima carreira. Vou trabalhar aqui e volto. Tô chegando aqui no finalzinho. Nosso último ponto. Vou prender aqui com um ponto baixíssimo. E vou explicar para vocês aqui o que eu fiz. Aqui, na parte do calcanhar, eu deixei 21 pontos, tá, pessoal? Coloquei a linha bem retinho assim, ó. E aí, eu contei, deu 21 pontos. 2, 4, 6, 8, 10... 12, 14, 16, 18, 20, 21. Pra gente fazer aqui ainda ponto alto em relevo, pra ficar mais altinho, tá? Então, aqui a gente continua aqui, trabalhando por cima. Uma correntinha. E aqui, por baixo. Essa é a nossa última carreira. Cheguei aqui na marcação. Agora, a gente vai trabalhar aqui em pontos baixíssimos até chegar aqui, ó, um ponto antes da marcação. Então, aqui nesse primeiro pontinho aqui, a gente já vai trabalhar aqui o ponto baixíssimo e a gente vai seguir aqui em pontos baixíssimos. Eu não tô contando, tá, pessoal? Porque como a gente já fez as marcações, não tem necessidade. O importante é a quantidade de pontos aqui no calcanhar e as diminuições aqui da frente, que a gente ainda vai ter que trabalhar. Aqui ainda tem um pontinho. E agora, a gente vai trabalhar aqui um total de 6 diminuições, tá? Só que a gente vai, dessa vez aqui, essas diminuições, a gente vai pegar só aqui, ó. Nesses pontos em relevo que tá por cima, tá? Então, a gente vai dar a voltinha na agulha. Puxa. Vamos deixar as duas argolinhas lá. Aqui, ó, no próximo, que tá por cima. Puxa. Agora sim, a gente faz a diminuição.
E a gente vai fazer isso por todas essas aqui que é por esses pontos em relevo aqui que tá por cima. Nossa segunda diminuição. Terceira. Quarta. Desculpa, pessoal. Quinta. E vamos trabalhar aqui a nossa última diminuição. Peraí que tem um fiozinho aqui. Última diminuição. Agora a gente já vai voltar a trabalhar os nossos pontos baixíssimos, tá? Até chegar um ponto antes ali da marcação. Prontinho, um ponto aqui antes da marcação. E o restante aqui a gente vai trabalhar. Aonde está por cima, a gente vai trabalhar por cima. E aqui onde está por baixo, a gente vai trabalhar por baixo. Eu vou trabalhar o restante aqui com vocês. Chegamos aqui no nosso último ponto. Vamos cortar o nosso fio. Eu vou deixar um pedaço maior aqui para mim fazer o arremate. A gente vai vir aqui, ó, um pontinho aqui depois da correntinha. Ele tá todo amassadinho. E aqui, pessoal, deixa eu tirar esses fios aqui. E a gente vai vir aqui, ó. Aqui no meio aqui dessa laçadinha. Pra gente fazer esse acabamento aqui. Ajustou. Pode voltar. Aqui eu dou um nozinho, tá? Deixa eu ver aqui aonde que eu vou dar esse nozinho aqui pra ficar discreto. Aí aqui eu vou só esconder esse fio. E o nosso sapatinho tá prontinho. Ele fica bem elástico. Aqui ele fica mais altinho um pouquinho.
Eu vou esconder o fio aqui e volto. Agora, a gente vai trabalhar o fecho. Eu vou trabalhar com a agulha 1,75. Vamos iniciar aqui com o nó inicial e a gente não vai puxar, tá? Vamos trabalhar aqui 35 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Eu vou medir aqui para vocês. Doze centímetros, aproximadamente. Aqui na segunda correntinha, a gente vai voltar em pontos baixos. Vamos trabalhar toda a correntinha em ponto baixo. Eu vou trabalhar aqui a minha correntinha. Quando eu estiver chegando aqui no final, aí eu volto pra gente fazer essa parte aqui. Chegando aqui no finalzinho. Aqui no nosso último pontinho. E a gente vai trabalhar aqui mais dois pontos baixos. Um. E dois. Agora, a gente vai trabalhar ponto sobre ponto. Vamos puxar aqui pra deixar aqui bem, redondinho, tá? Eu vou trabalhar aqui toda a carreira e aí quando eu chegar aqui no finalzinho eu volto pra gente trabalhar essa parte junto. Tô chegando aqui no finalzinho, eu vim trabalhar pra não ficar dúvida. Aqui nessa laçadinha aqui, pessoal, a gente vai colocar aqui dois pontos baixos, tá? E dois. Aqui eu vou fazer o acabamento, tá, pessoal? Eu podia seguir direto, mas eu preferi fazer o acabamento para ficar mais limpo aqui. Agora, eu quero deixar esse fecho um pouquinho mais largo. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui é uma carreira de ponto baixíssimo, pegando só nessa laçadinha aqui de trás do ponto. Eu preferi cortar o fio para depois ficar essa laçadinha aqui igual, né? Porque se eu continuasse aqui, ia dar uma diferença. Aqui é só seguir em pontos baixíssimos. Eu vou trabalhar aqui a minha carreira. E aí, quando eu chegar aqui, eu volto pra gente fazer esse acabamento aqui também. Tô chegando aqui no finalzinho. Aqui onde a gente iniciou, eu não vou trabalhar. Vamos cortar o fio. Puxar. Vamos introduzir a nossa agulha dessa forma aqui. Peraí que tá pegando mais fio. Só mesmo nas duas laçadinhas. A gente vai puxar. E a gente vai voltar esse fio lá pra baixo. Formou aqui
a laçadinha. Agora aqui, pessoal, vou esconder aqui e vou cortar, tá? Como a gente vai colar no nosso sapatinho, então não tem problema. Agora eu vou trabalhar aqui uma carreira de ponto ondinha, para dar um acabamento aqui na sola e para esse modelo eu acredito que vai ficar bonito, vai ficar delicado. Então a gente não vai fazer nó, tá? Pode vir aqui em qualquer lugar aqui. Eu vou trabalhar com a agulha 2, ó, a gente vai introduzir a nossa agulha e vai sair aqui na solinha de baixo. Esse ponto aqui, pessoal, quem tiver dúvida, eu vou estar deixando na descrição do vídeo o link do canal da Lu, onde ela ensina esse ponto aqui bem detalhado, tá? Eu tô aqui conversando e não falo o que eu tô fazendo pra vocês, né? Ó, puxei o fio, vou fazer uma correntinha. Aqui no próximo, e eu já vou fazer o acabamento aqui do fio, tá? Já vou trazer ele aqui junto. Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui uma correntinha e um ponto baixíssimo. Uma correntinha, um ponto baixíssimo. É só isso, tá, pessoal? Ele é bem simples e ele dá um efeito bem bonito aqui na sola. Uma correntinha. Um ponto baixíssimo. Uma correntinha. E um ponto baixíssimo. Eu vou trabalhar aqui por toda a volta. E aí, quando eu chegar aqui, eu volto pra gente fazer o acabamento. Tô chegando aqui no finalzinho, eu trabalhei uma correntinha. Um ponto baixíssimo, uma correntinha. E aqui onde a gente iniciou, eu vou trabalhar aqui, tá? O ponto baixíssimo. Vamos cortar o nosso fio. Vou deixar um pedaço aqui para arremate. Vamos puxar. E aqui, pessoal, eu gosto de vir aqui, ó, nesse pontinho aqui da frente, ó. Deixa eu só abrir um espaço aqui. Ó. Aqui é onde a gente iniciou e finalizou. Eu gosto de trazer esse fio aqui pro pontinho da frente. Dessa forma. E aqui é só a gente esconder aqui o fio. E o nosso sapatinho tá prontinho. Aí a gente ajeita. Agora, pessoal, é os acabamentos, tá? Os acabamentos vocês podem trabalhar da forma que vocês quiserem. Eu vou mostrar aqui pra vocês aonde que a gente vai colocar o fecho, ó. Eu até marquei aqui. Aqui tá a nossa primeira diminuição, aquelas 6 que a gente trabalhou. Então, a gente vai contar depois da diminuição, 1, 2, 3. E a gente vai marcar, ó. Vai ser onde a gente vai colocar aqui o nosso fecho. Ele tem que ficar mais altinho aqui mesmo, tá? Porque é o peitinho aqui do pé do neném. De um lado, pessoal, eu vou colar. Então, de um lado aqui eu vou colar. E aqui do outro lado, eu vou colocar o velcro. Eu não cortei ainda, eu compro aqui na minha cidade ele assim, ó, por metro. E aí, o que que eu vou fazer? Essa parte áspera, deixa eu cortar aqui um pedacinho. Eu não vou falar a medida pra vocês não, tá? Aí vocês, na hora que estiver trabalhando aí, vocês podem colocar o velcro aqui do tamanho que vocês achar que fica melhor, tá? Essa parte áspera... Eu vou colocar aqui, ó. Vou cortar do tamanho certinho que eu preciso e vou colar aqui. E a parte fofinha,
é que eu vou colar aqui, tá? Dessa forma. Aí, eu vou cortar no tamanho certinho que eu preciso. E pra colar esse velcro, pessoal, eu utilizo essa cola aqui, ó, cola jeans. Eu ainda não tive problema, por colar o velcro com essa cola, tá? Nunca ninguém me reclamou que soltou. Mas aí, o que que eu vou fazer? Eu vou colar e aí eu vou mexer nesse sapatinho só no outro dia. Eu não vou mexer nele antes, não. Só que antes de eu fazer essa colagem aqui do velcro, eu vou tá colocando essas florzinhas aqui, ó. Eu vou decorar o meu com essas florzinhas. Vou colocar as florzinhas. Vou costurar, tá? Porque eu quero colocar pérolas nela. Então, em cada miolinho aqui, eu vou colocar uma pérola. E eu vou fazer isso costurando, tá? Com uma linha de costura mesmo. Vou costurar. Eu não vou colar. Aí, depois, eu vou vir aqui e vou colar aqui desse lado. E aí, aqui desse lado, pessoal, vocês podem utilizar tanto a cola jeans como a cola de silicone, tá? E aí, depois que eu vou vir colocando aqui o meu velcro e vou colar. Eu vou fazer essa parte do acabamento fora do vídeo, tá, pessoal? Porque a gente tem que ter atenção, porque depois que colar, não tem como mais, não tem como desmanchar, né? Se a gente tentar arrancar alguma coisa assim, não tem como aproveitar o sapatinho, eu vou ter perca. Então, eu vou fazer isso tudo fora do vídeo e aí eu vou voltar com o sapatinho já finalizado para vocês. Fiz todos os acabamentos no meu sapatinho e esse é o resultado final. Se ficar dúvida, você pode deixar aí nos comentários que assim que possível eu vou responder você. Fiquem todos com Deus. Até a próxima aula. Tchau, tchau!